Salve, galera! Beleza? Olha isso aqui em mais um vídeo. Hoje, pessoal, estamos em mais um episódio da nossa série de Alien vs Predador. E pra você que gosta muito, já deixa o like e inscreve no canal logo no início do vídeo pra você não perder nenhum episódio dessa série e também não perder nenhum vídeo do canal, ok? E é o seguinte, pra você que não acompanhou este episódio, a gente infectou o Creeper, mano. E uma coisa que a gente descobriu é que todos esses aliens que são de mobs, que praticamente são esquecidos do Minecraft, eles só têm duas evoluções. Você percebeu no episódio, Noah, que quando a gente deu a Royal de Alien pra eles não cresceram mais? É verdade. Você tem mais aí pra gente fazer o teste? Você tem mais uma aí? Nossa, de Alien? Vem cá, aqui ó. Taca dois packs pra esse, taca dois packs pra esse aqui, ó. Pra esse? É, pros dois, deixa eu mostrar uma coisa. Eita, peraí. Deixa eu pegar, vai quebra embaixo. Taca pra esse, ó. Fica vendo. Só pra você entender o que tá acontecendo. Ó lá, ó, ele vai comer e não vai acontecer nada. Fica parado, come aqui. Olha que trouxa. Vai, come, come, come. Ó, já comeu um pack. Um pack já foi, Noah. E o outro aí já comeu também? Esse daqui parece que não gosta dessa comida. Não, ele come sim, ó. Vem cá, ó. Soltar o papel, ó. Ele vai comer. Só que aqui tá. O pessoal comentou pra mim que esses aliens que a gente infecta, esses mobs do Minecraft, eles não têm mais duas evoluções. Só outra raça de alien que tem. Aham. Uhum. Essa raça aqui. Pera aí, deixa eu pegar aqui, ó. Aí, fiz eu pegar o bloco, mano. Peguei, peguei, vai. Segura aqui, vai, no. Dropa ele aqui, ó. Um pack de Wild Jerry. Toma. Vai, toma, come aí. Ó, fica vendo, ó. Ele vai comer e não vai acontecer nada. Ele vai ficar na mesma forma. Ó, viu? Exatamente. Nossa, eles não evoluem. Se a gente pegar e infectar um morcego, sei lá, um cavalo, um esqueleto, um zumbi, um... sei lá, todo animal que a gente infectar não vai ter mais de duas transformações. Só o cavalo, que o pessoal comentou muito. Que o cavalo, quando você infecta ele, meio que cria uma raça nova de aliens. Porque essa raça aqui de baixo é a do Xenomorphs, tá ligado, né? Sim, sim, sim. Aí, se a gente infectar um cavalo, ele vai criar meio que uma outra raça de alien. Mano, é muito da hora, cara. Mas é o seguinte, nossa. Vem cá, meu querido, porque hoje é um dia de teste. Tá vendo essa armadura que a gente tá aqui? Essa armadura super da hora, super top. Tô vendo, o pessoal comentou muito que essa armadura, ela meio que faz a gente virar um alien, tá ligado? Sério? É praticamente isso, porque se a gente chegar perto de um alien com essa armadura, eles não atacam a gente, eles vão perceber que a gente... eles vão contar que a gente é alien e não vai atacar. Outra coisa, vem cá, fica parado. Ó, uma coisa que eu esqueci também dessa armadura, ó. Fica vendo o que acontecer. Vou morrer, vou morrer, vou morrer, vou morrer. Meio coração, mentira. Não foi? Foi só um meio coração. Me joga também, eu quero ver, eu quero ver. O pessoal comentou também que essa armadura não dá pra gente meio que escalar a parede, velho. Só que eu não sei como ainda, mas dá. Eu nem fazia ideia que essa armadura fazia isso. Olha isso! Meio coração, mano! Não, vem cá, vem cá. Vamos atrás de um alien. Vamos atrás de um drone, mais específico. Aquele ali é o Warrior? É o guerreiro, vem cá. É o guerreiro esse aqui. Vem cá, Deixa eu ver, vamos chegar perto dele. Pega ele. Ele não vai matar a gente, não? Não, eu acho que é por causa da armadura. Você tá com ela completa? Uhum, tô. Alien, beleza, ó. Vamos chegar perto. Pera aí, ele tá atacando sim! Calma, vamos atrás de outro, Esse ele aqui. Ele não me ataca, não. Você não ataca, não? Chega perto. Pera, Alexei, a sua é a mesma que a minha? Eu acho que é a mesma. É a mesma, vai. Calma, vou matar ele. Ih, minha arma acabou. Ferrou, tô sem arma. Pronto. Morto. Vambora, não, vambora. Vamos ver outros aliens. Eu quero ver um. Sabe por que eles estão atacando? Porque acho que eles viram eu atacando o outro alien. Não sei. É uma suposição. Vem cá, vamos deixar naquele na frente, ó. Ele está um pouco longe. Porque o pessoal comentou pra mim que a partir do momento que a gente coloca essa armadura, a gente meio que vira alien, a gente camufla como alien. Ó, aqui, Noah, aqui tem três aliens, vem cá. Tô indo. Vamos fazer o teste. Ó, cheguei perto, nada aconteceu. Passei do lado. Nada aconteceu, tudo bem, tranquilo. Peraí, deixa eu fazer isso aqui. Não atira não! Você atirou nele? Não aconteceu nada. Ai, tá matando, Não aconteceu nada, peraí, deixa eu chegar perto desses. Aqui, ó. Ó, Noah. Os drones não me atacam. E agora se a gente bater um? Ah lá, ó. Agora muda. Se a gente bate um, eles vêm atacar. Alex, aqui também tem outra. Ah lá, ó. É só quando a gente bate mesmo, Noah. É só quando a gente bate. Eles são praticamente pacíficos. Eles não matam a gente à toa. Deixa eu matar esse aqui. Voa lá rapidinho. Será que ele morre de queda? Eu acho que não. Não! É. Caramba, eu não sabia disso aqui. Ah! Vai, vambora. Vamos lá, braço. Vamos levar lá. Ai, não. Você me segurou. Me solta! mata ele. Ah, já tô morrendo! Segurei, boa! Caramba, velho! Vai pra lá, vambora! Vamos voltar pra nossa experiência! Porque, mano, que bizarro, velho! Sei lá! É.
Foi sem querer, Alex. O nome matou. Eu te matado do Bruno. Beleza. Te matado do Bruno. Continuando. Como eu tava falando, Noah, seria da hora a gente pegar aqui, tipo, um alien desse aqui, ó. E testar se eles lá com a gente. Igual no último episódio. Tipo, sem armadura e com armadura. Pra ver se realmente eles... A armadura faz alguma diferença. Vamos lá. Entra sem armadura, Noah. Tira a armadura aí. Vai, eu vou tirar. Vai, entra. Entra aí. Deixa eu quebrar aqui, ó. Vai. Ué. Não, eles estão focados no Praetorian. Tá, vai lá, volta lá. Eu vou fechar você lá dentro com ele. Fica lá, vai. Pera aí. Sem armadura, sem armadura. Agora tampa aqui com a grade, pra mim, por favor. Pera aí, eita. Em cima. Beleza, vai, vamos ver se ele vai atacar você. Tampei. Tampei, não tem nada. Não tem nada pra fazer. Não me ataca aí, vai. Quero ver, quero ver. Você não tem coragem. Mano, isso é estranho, porque o certo... Deixa eu tirar a armadura também. Deixa eu tirar a armadura, vou entrar com você aí. Vamos ver o que acontece. Ele não tem coragem, não tem coragem. Tampa assim. Aqui, tira da ponta. Tem que tirar de perto ali, ó. Vai. Tem que resolver pra ali. É, ele tá focado em tacar o Praetoria. Eles estão... Eu não sei por qual motivo. Você quer fazer um teste? O quê? Em tirar ele e ver se ele vai atacar o Praetoria mesmo? Faz o seguinte. Faz o seguinte, me ajuda a quebrar aqui. Vamos testar. Não, é melhor não, hein? Não, vamos testar, vamos testar, pela ciência. Tá muito estranho, mano. Todo alien que a gente solta, não. Eles vão direto no Praetoria. Não é possível que eles querem atacar ele. Vamos soltar. Solta aqui o Praetoria. Eu sei que o Praetoria vai atacar aqui o nosso bichinho. Vai, soltei. Beleza, agora solta você. Pode sair. Vamos ver se isso acontece mesmo. Vem cá. Coloca a madrona, armadura, armadura, armadura. Vem cá, drone. Vai. Beleza, vamos ver se acontece. Ah lá, Noah! Estou brigando? Não, eles não estão brigando. Será? Será que o Praetoria é meio que mãe deles? Tá brigando assim, Alexei? Não, não ouvi dano. Eu ouvi. Mano, que bizarro, velho. Calma, pera aí, calma, calma. Vamos colocar aqui uma Royal Jelly pra ver se eles vai... Quem vai comer. Oh, isso é... De verdade, isso é muito estranho, cara. Ah, estão brigando assim. Tá matando, ele, tá matando. Ele evoluiu. Peguei. Peguei, virou Xenomorph. Tira, não, tira. Tampa. Vou deixar aqui. Okay. Depois a gente coloca outro drone. Porque, mano, cagamos no negócio. Transformou o usuário aqui no Xenomorph. Não era pra acontecer isso aqui, não. Não era pra acontecer isso. Vem cá, me ajuda aqui, Noah. Quebra a cera ali. Qual? Essa aí, ó. Quebra a cera aqui pra colocar o Xenomorph aqui, ó. Caraca, oh, eu não sei. Não, isso é estranho, não. Não era pra ter acontecido isso. Porque o certo, o que tava dando pra perceber, é que eles iam atacar o Praetoria, tá ligado? Só que ele não atacou. Ele não atacou o Praetoria. Eu não sei por qual motivo, mas ele não atacou, galera. Eu acho que... Não sei, ele tem meio que medo do Praetoria pra ele ser um pouco maior ou ser um ser mais evoluído que ele. Não sei, aproveita aí e comenta o que vocês acham, porque é muito estranho, cara. Todo alien, tipo, todo alien mesmo que a gente pegava e soltava, eles iam direto em matar o Praetoria. Não tem nexo, velho, só queria ir lá. Tá ligado, mano? É muito sem nexo. Vem cá, Noah, vem cá. Vamos sair de fora, vamos fazer outro teste. Deixa eu ver aqui, com algum alien que esteja aqui há pouco tempo. Algum alien que, tipo, não seja tão... Sei lá, não seja do mal quanto a gente. Porque todo alien que tá aqui perto, eles querem atacar a gente de graça. E aqui, ó, aqui dentro. Eu vi aqui dentro que tinha um tanto de alien. Ah, tem o Praetoria, vem cá, Noah, dá pra gente testar agora. Tá com a madura? Praetoria versus Praetoria? Será? Não, tem o Praetoria e tem vários alhos também. Você tá com a madura aí? Aqui, ó, aqui, ó. Tô vendo. Vem, vem. Aqui tem o drone que eu tô dando aqui. Aonde? Aqui, ó, na minha frente. Ah. Calma, vamos ver se ele ataca. Vamos ver se ele ataca. Tá me atacando. Tá me atacando, Noah. Pô, mata. Você tem bala daquela arma? Tenho. Deixa eu jogar ali em cima do prédio. Daqui pra mim, dropa. A balinha da M4. Ah, tá, pera aí. Vale. Oxe, eu peguei. Ah, serve a arma também, toma aqui pra você. É a mesma coisa. Só pra gente ficar com ela aqui. Vai, vamos entrar aqui agora. Aqui. Vamos ver aqui, ó. Aqui dentro tem, se não me engano, tem um Praetoria. Tem dois Praetoria. Então, Alex, eu vou dropar aqui pra aí pra você. Noah, será que os aliens, eles meio que reproduzem, velho? Será? Calma, vamos chegar perto. Ó, tá atacando. Calma, mata o Praetoria. Beleza, pega aqui a Royal Jelly. Vamos ver se o outro ataca. Tem nada. Ó, esse aqui parece pacífico. Será? Tira ele daqui, vai, vamos tirar, vamos ver se ele ataca. Não, ele tá pacífico. Olha isso, ele tá se atacando? Não. É, eu acho que tem uma porcentagem dele, tipo, ser pacífico ou não. Porque o pessoal comentou que com essa armadura, eles meio que vê a gente como um alien. Entendeu? Tipo, que a gente se camufla. É, praticamente. Só que tem aquele ponto, que a gente matou um tanto de alien perto daqui. Eles podem contar como ameaça.
Pensa só, se a gente tá com essa armadura aqui de alien, imagina a gente perto de um predador. Nossa, a gente pegar essa armadura de predador. Mas pra isso a gente precisa ir pro portal. Encontrar o portal do mundo dos aliens. Então, porque só lá que tem os predadores, se eu não me engano. Nossa, então vai demorar. A gente pode fazer isso, a gente pode fazer isso. É. É uma boa. Mas o que deu pra perceber? Que essa armadura que a gente tá aqui agora, ela meio que, entre aspas, se camufla dos aliens. Porque é o seguinte, a gente testou com alguns e alguns atacaram. Porém, com outros, eles atacaram. Entendeu? Então. Então, dá pra tirar disso que... Eu não sei. Eu acho que a armadura realmente camufla. Porém, como a gente matou muito alien aqui perto pra pegar o Royal Jelly e tudo mais, eles meio que... Estão achando que a gente é uma criatura má, entendeu? É como se fosse uma má influência, uma má... Eles querem matar, é basicamente isso, entendeu? Só a gente ter matado os aliens perto dele, eles acham que a gente tá querendo acabar com eles e vai e mata. Essa é a minha... Isso é o que eu acho, entendeu? É a minha... Entendi. Como é o nome, Noah? Quando a gente faz teoria, essa é a minha teoria. É a minha teoria. Então aproveita vocês aí e comenta a teoria de vocês se essa armadura que a gente tá realmente transforma a gente em alien ou sei lá, se ela só... É uma armadura forte de alien mesmo, beleza? Então aproveita também e comenta o próximo alien que você se infecta aqui pra ver o que transforma. Porque o que deu a perceber dos aliens que estão aqui é que eles não têm mais transformações além das duas, beleza? Então galera, é o seguinte, se você tá gostando da série, já deixa o like e também comenta se você tá gostando. Pra eu saber que vocês querem realmente e que eu traga mais vídeos pra vocês aqui. Porque é o seguinte, eu mano nessa, tamo junto, falou!